Boa tarde a todos. Vamos dar início, então, agora a essa homenagem em memória ao Joca, uma perda lamentável que colocou a gente aí em reflexão sobre as nossas atitudes no cenário atual, no cenário que estamos vivendo, com relação ao cuidado, com relação ao nosso cuidado, com relação ao cuidado dos outros, né? Hoje a gente vai celebrar o sétimo dia do falecimento do Joca. Eu gostaria de agradecer a presença de todos os nossos fundadores, o senhor Armando, o senhor Pinilla, o senhor Tadeu, o senhor Luiz Carlos, todos os nossos diretores presentes hoje, a esposa e os filhos do Joca, ao pastor Célio, e todos os que se disponibilizaram a estar aqui hoje para fazer essa homenagem a essa pessoa tão querida, né? Agora eu gostaria de chamar o nosso diretor Giuseppe para dar a palavra dele. Boa noite a todos. Eu queria, obviamente, agradecer a presença de todos, os que se uniram a este culto, um culto que a gente promoveu para agradecer pela vida do Joaquim, agradecer pelo tempo que ele entregou à nossa empresa, esses 19 anos, trabalhando sempre com muita paixão. Mas sobretudo com muito amor, né? Eu não compartilhei, não tive a oportunidade de compartilhar muito com ele, mas os poucos momentos sempre foram muito bons e todas as pessoas sempre falaram dele sobre o amor que ele sempre entregou à empresa e às pessoas da nossa empresa. Uma grande fatalidade que como Ariely falou, tem que nos levar a refletir sobre a importância dos cuidados e da prevenção. O Joca sempre teve muito cuidado, sempre esteve se protegendo, sempre esteve protegido, e apesar disso, ele se contagiou e, lamentavelmente, veio falecer. Então, que o que aconteceu com o Joca possa. Não possa ou não aconteça para mais ninguém na nossa empresa, nas nossas famílias, na nossa comunidade. Então, eu agradeço a presença de todos, agradeço a presença do pastor Célio e damos então início ao nosso culto. Muito obrigado a todos. Gostaria de chamar agora o senhor Armando para dar uma palavrinha. Bom. Primeiramente, gostaria de, em meu nome, em nome dos meus irmãos, também sócios e fundadores, Tadeu e Luiz Carlos, transmitir o nosso profundo pesar pela perda de vosso pai e esposo. Aceitem, Gabriele, Javan, Thaisa e Rosane, um fraterno abraço. Thaisa, eu tinha os mesmos 18 anos quando perdi meu pai. Muita falta. Sim, fez muita falta, mas a lembrança de sua conduta, sua postura, seus valores me serviram de guia para toda a minha vida. Não posso falar do Joaquim pai ou do Joaquim esposo, mas posso assinar embaixo do Joaquim funcionário, do Joaquim cidadão. Exemplo de pessoa de valores muito sólidos, muita bondade, seriedade, humildade e muito comprometimento em tudo que assumia. Não por acaso era tão carinhosamente tratado pelos seus colegas e chamado de Joca. Vocês têm um modelo, uma referência, um verdadeiro farol para conduzir suas vidas pelos caminhos do bem. Sigam. Lembrem sempre de seus valores. De algum lugar ele estará acompanhando vocês. Peço a Deus que lhes dê força para superar esse momento de muita dor. Recebam nosso fraterno e carinhoso abraço.
Que Deus nos abençoe a todos. Muito obrigada, senhor Armando. Eu gostaria de chamar agora o senhor Pinilla para dar a palavra dele. Boa noite a todos. Quando me falaram que se eu queria dar algumas palavras respeito a Joaquim, eu falei, bom, eu vou falar do amigo Joaquim, não do funcionário Joaquim, do amigo Joaquim. Porque nesses 19 anos que ele esteve conosco, eu tive praticamente contato com ele um dia sim, um dia não, pelas necessidades do trabalho. E durante todo esse tempo se foi criando aquela ligação entre nós, que isso se consegue somente no contato do dia a dia. E é somente nesse contato do dia a dia que você realmente conhece a pessoa. Você conhece a pessoa. Então, por isso que eu coloquei uma condição de falar algo respeito a ele como amigo. Amigo, sabe? Palavra muito falada, mas pouco praticada, na essência. Então, tenho que falar para vocês, senhores, que o Joaquim, a última vez que eu tive contato com o Joaquim foi o dia segunda-feira, 8 de fevereiro de manhã. 8 de fevereiro de manhã, eu estava na fábrica aí na Braspain, na fábrica de pellets. Aconteceu algo que tinha que ser resolvido e nisso estava envolvido eu e Joaquim. Telefonei para ele e falei, você tem 2 minutos para entrar aqui comigo na fábrica que estou te aguardando. Chegou rapidinho, veio descendo o Joaquim. Estou vendo agora o Joaquim descendo com máscara, com aquele protetor facial. Eu também estava com máscara, com um protetor facial. Mas quando ele vinha vindo, eu esperando na descida, e fui vendo que eu percebi que Joaquim estava com um papelzinho assim, 10 por 10, aquele papelzinho que se usa para anotar algum recado. E falava, estou com suspeita de Covid. E chegou assim com os braços, sabe, esticado, braços e com aquele papel lá. De longe, já me falando, estou com suspeita de Covid e ficou a 2 metros de distância. Eu li aquele papel. Falei, mas peraí, que foi que aconteceu? E aí, dentro de nossa intimidade, dentro de nosso contato, eu falei muito forte para ele. Como foi acontecer isso contigo? E aí ele me contou. E tudo bem, gente. Mas eu percebi aí a fisionomia, sabe, a imagem de Joaquim, sabe, não estava, se percebia que o homem estava sofrendo por dentro. Ele não estava bem. Tinha algo que realmente lhe incomodava por dentro. Aquele olhar assim massacrado, sabe, de algo que estava incomodando muito ele. Eu falei, agora vai embora. Porque ele vinha vindo a trabalhar cedo. Ele estava na sala de trabalho, na sua escrivania, não, na sala, setor de compra, ele estava trabalhando lá. Eu telefonei e ele desceu, mas ele chegou a primeira hora esse dia. Não é que o Pinilla chegou e falou, tu vem da tua casa me atender. Não, ele estava lá. Porque Joaquim era um dos funcionários que você não precisava falar, venha trabalhar. Ele vinha com aquela alegria, com aquela paixão, inclusive ele ia trabalhar quando seu superior lhe falava, não vai trabalhar. Porque era uma pessoa especial, apaixonada, mas literalmente uma pessoa apaixonada pelo trabalho, apaixonada, ele tinha uma paixão tremendamente profunda pela própria Braspain. Ele suava Braspain, ele transpirava Braspain. Braspain, era a vida dele. Foi a última vez que vi ele. Depois não vi mais nada, porque eu falei, tu vai embora para casa. E ele falou, não, seu Pinilla, vou ir a ver outro assuntinho aqui lá, papapá. Chegou e desceu e subiu por aquela escada comprida que tem em frente da estação de tratamento. É uma escada comprida que tem. Aí desapareceu a imagem dele. Depois fiquei sabendo e falei, Priscila, você vai monitorar passo a passo. De tarde me falou que ele teria ido no hospital em Jaguaré. E assim foram acontecendo
as coisas daí para frente. Mas dentro dessa intimidade de amigo, eu quero contar para vocês a história do Pinheiro. Pinheiro. A mãe deixou por herança, ele tinha um sítio, um sítiozinho que falava lá. E eu falava, mas é bem arrumado? Ele disse, nossa, o Pinheiro é um descuido, um relaxo, tem capim por um lado, mato por outro. Eu falei, mas tu que faz que tu não pega uma enxada e vai consertar essa coisa? E aí, nossa, conversa por aqui, por lá. E ele descobriu que eu gostava de pinhão. Todo mundo, eu nasci comendo pinhão. E ele, mas ele, todo na época do pinhão, eu cobrava dele. E ele, eu podia ir no mercado a comprar um quilo, quanto custa um quilo de pinhão? Mas o Joaquim, todo ano, me levava uma sacolona de 6, 8 quilos de pinhão. Todo ano me levava uma sacola de pinhão. Mas era um pinhão que nunca comi um pinhão tão grande. Eu acho que este cara de 100 pinhões que ele colhia, aproveitava 10, porque ele escolhia os melhores pinhões, o mais bonito, o mais graúdo, e que chamavam de pinhona. Para quê? Para o Pinela, seu amigo Pinela. Ele chegava lá e tudo bem, tudo bem. E aí, uma das últimas conversas que ele falou, sabe, seu Pinela, que já falei em casa que tem um pinheiro. Ninguém toca nesse pinheiro, porque este pinheiro é do Pinela. Esse pinheiro é do Pinela. Ninguém mexe, pode mexer qualquer outro pinheiro. Mas este é o pinheiro de Pinela, porque todo ano tenho que levar pinhão. Então, sabe, toda brincadeira por aqui, brincadeira por lá, papo por aqui, papo por lá, da sua infância me contava e eu dava uma bronca porque ele me falava. E eu dava bronca e broncas duras. Mas sabe, quando a gente tem amizade com as pessoas, a verdadeira amizade com as pessoas se entendem que tu mesmo sendo duro, eles te dão o direito de tu falar duro com eles. Porque esse direito te deu amizade com a pessoa. Uma pessoa estranha não pode dar dura, porque não tem esse direito. Então, quando eu crio uma amizade com as pessoas, eles me dão esse direito para eu me expressar com eles, com o que eu sinto, e eles aceitam aquilo lá. Joaquim, para mim, gente, foi uma perca muito grande. Não é um funcionário mais que chegou e passou pela empresa. Não. Joaquim é uma das pessoas especiais que, no meu caso específico, faz parte das dezenas ou centenas de amigos que eu tenho entre Braspain e Braslambert. Foi muito doído, foi muito triste, mas eu queria relatar para vocês que tem muitos fatos que avalizam nossa amizade. Esta coisa não é algo que nasceu ontem ou que é algo para escrever num jornal. Não. Esta aqui é um sentimento que está aqui dentro. É um sentimento que está aqui dentro. Pessoas próximas a ele conferem e certificam isso. E não me interessa, porque é um sentimento que ele tinha pelo amigo Pinela e o sentimento que o amigo Pinela tinha pelo Joaquim. Eu nunca chamei ele de Joca. Sabe? Não me agradava. Chamava de Joaquim. Nunca chamei. Nunca. Quando eu até me sonhava meio estranho, porque para mim era o Joaquim. Sempre foi o Joaquim, será o Joaquim e será uma das pessoas que eu sempre levarei aqui no peito, porque homem esforçado, trabalhador, honesto, transparente. São qualidades, gente, que não todo ser humano tem. E ele deixou uma marca muito grande para a gente. Ele gostava não só do Pinela, ele gostava da família Pinela. Ele gostava da família Pinela. Eu me sentia muito orgulhoso do jeito que ele tratava os meus filhos. Com aquele carinho que tratava os meus filhos, me deixava orgulhoso de ter conquistado a amizade de um cara. Infelizmente, ele foi embora, mas ele vai ficar para sempre em nossa memória, gente. Muito obrigado. Acho que era isto que eu tinha que falar para vocês. Obrigado. Muito obrigada, senhor Pinela. Eu queria chamar agora para falar os colegas de trabalho do Joaquim. Rodrigo, você pode dar uma palavra para a gente? Sim.
Boa noite a todos. Falar do Joca, né? O Joca sempre com aquele jeito dele, quieto, calmo, no canto dele, mas uma pessoa sempre disposta a ajudar. Né? Um funcionário comprometido, né? 19 anos aí, somou muito ao time da Braspain Braslâmbia. É uma perda inestimável aí de um amigo, um profissional, um companheiro, né? Nas horas difíceis aí, sempre esteve ao meu lado, desde de sempre desde quando eu entrei na empresa, quando eu fui para o compras, né? Sempre me apoiou, me ajudou. Então, devo muito para ele. Mas a vida é assim, né, gente? É um sopro, é um piscar de olhos. E mesmo sabendo o destino de todos nós, ninguém consegue se preparar. Sempre buscamos um pingo de esperança que alguma coisa vai mudar, né? Não aceitando, né, o que acontece. Mas independente do sentimento, né, do apreço que a gente tem, né, o tempo que Deus determinou chegou ao fim. Né? Então, cabe a nós aceitarmos e guardar boas recordações, né, vividas junto com ele. Então, fica aqui os meus sentimentos, né, para a família, para todos os amigos, que Deus conforte o coração de todos. E o Joaquim vai fazer muita falta mesmo, uma perda inestimável. É isso. Obrigada, Rodrigo. Queria chamar agora a Lorena. Boa noite, família do Joca e família Braspain Braslâmbia. Gente, eu vou ler algumas palavras, eu resolvi escrever, porque o Joca, ele não merece um discurso meia boca, não seria justo com ele. Nas redes sociais eu já tentei escrever por 3 vezes sobre ele, mas eu não consegui terminar. Com esse convite, eu entendi que a minha missão é dizer adeus dessa forma e também compartilhar com todos vocês a pessoa maravilhosa que eu conheci e convivi. Falar de quem a gente gosta é muito fácil. Difícil é falar de quem a gente gosta, que a gente nem se despediu e não teve tempo de dizer adeus. O Joca, ele me acolheu de coração aberto quando eu iniciei no setor de compras como estagiária. E a partir disso, ele se tornou meu mentor, meu amigo e meu segundo pai. Ele me ajudou na adaptação à cultura da empresa, me apresentou às pessoas, me ensinou os processos e, o mais importante, me ensinou que você não se apaga dividindo o seu brilho com o outro, que todos nós podemos brilhar juntos e mais fortes. O Joca não tinha celular. Ele queria viver o momento presente. Se ele estava com a família, o momento era deles. Se ele estava na empresa, ele era totalmente dedicado. E quando ele ia ver a mãezinha dele no sítio, esse momento era único para ele. Resumindo, ele me ensinou valores, me ensinou a viver o momento presente, ensinou que a gente não precisa de muito para ser feliz. É só a gente prestar mais atenção nos detalhes. Aliás, ele sempre citava a letra da música do Roberto Carlos quando ele ia filosofar sobre a vida comigo. Pequena, isso são apenas detalhes. O Joca era um cara excepcional, daqueles que talvez eu não encontre nunca mais na vida. Respeitoso, transparente, honesto, íntegro, carinhoso, sonhador. Eu poderia ficar a noite toda falando sobre as suas qualidades, mas quem o conheceu sabe de tudo isso. Vou sentir falta do abraço apertado, cheio de ternura, mas as suas memórias estão guardadas na história da minha vida e no fundo do meu coração. Feche esse recado para o céu com a seguinte frase: aqueles que passam por nós não vão sós, não nos deixam sós, deixam um pouco de si e levam um pouco de nós. Joca, obrigada por tudo. Muito obrigada, Vilô. Agora a gente gostaria de fazer uma pequena homenagem à família do Joca. Sou curativo.
de gratidão não consegue expressar. Foi com você que aprendi o que era amar. Tudo que eu faço me lembra você. Os momentos na memória chegam a doer. Um dia vamos nos encontrar e apenas ir. Mas agora estou sem uma grande parte de mim. Senti muita saudade, independente da idade. Vou levar você comigo, lembra do seu lindo riso. Seu jeito me encantava, o seu lado confortava. Você era minha casa. Eu acredito que muitos aqui sabem, o Joca, ele era um representante ativo na Igreja O Brasil para Cristo. Então, nós convidamos o pastor Célio, pastor que representa a igreja, para falar um pouquinho com a gente sobre essa pessoa que foi o Joca também dentro dessa unidade, né, pastor? Vamos. Olá, meus amigos, boa noite a todos. Quero já pedir desculpa pela emoção. É impossível não embargar a voz diante de tantas palavras, de tantas considerações que já ouvi de todos vocês. E mesmo com o coração partido de saudades, de lembranças que serão eternas, eu quero fazer deste momento um momento de gratidão. E antes de falar do Joaquim, do Joca, como era conhecido por vocês, para nós era o Quinca, para minha família ele era o Quinca. Eu quero, em nome da comunidade, da Igreja do Brasil para Cristo, agradecer de coração aos fundadores da Braspaine, o seu Vinila, o seu Armando, Tadeu, Luiz Carlos e todos os diretores desta conceituada empresa, pela forma como vocês trataram e cuidaram do Joca neste momento tão difícil que ele enfrentou, o momento da doença, todo o desprendimento da empresa, todo o cuidado que a empresa teve com ele, preparando o seu translado para São Paulo, colocando num dos melhores hospitais, todo o cuidado que a empresa teve. Isso demonstra o coração humano dos fundadores, dos diretores, enfim, de toda a empresa Braspaine Braslum. A nossa gratidão em nome da família, em nome da Igreja Brasil para Cristo, nosso reconhecimento pelos valores que vocês desenvolvem, valores tão humanistas dentro desta empresa. Mas falar do Joca, ou do Joaquim, ou do Quinca, para mim é fácil. É fácil. É difícil por não ter ele conosco mais. Mas conheci ele quando ele tinha 21 anos de idade, 1986. Fazia um ano que eu havia chegado a Jaguariaíba, quando tive o privilégio de conhecer aquele rapaz. E nesses 34 anos de convivência muito próxima, ele não era apenas um membro da igreja, ele não era apenas um discípulo da igreja. Ele, como bem colocou o seu Pinila, ele era um amigo. O Joca era o meu amigo particular. Daquela maneira introvertida dele, quieta dele, ele era um grande amigo. Alguém que esteve comigo e com a minha família em todos os momentos ao longo desses 34 anos. Alguém muito influente na igreja que nos ajudou a construir a história da nossa comunidade nessa cidade. Estamos há 35 anos aqui, 34 anos ele nos ajudou a construir a história da nossa comunidade. Trabalhou com rede de adolescentes, com jovens,
foi uma pessoa envolvida na igreja, colaborador assíduo da igreja em todos os aspectos. Ele tinha um coração que era maior do que ele mesmo, em ajudar as pessoas, em todas as pessoas, independente do credo, todas as pessoas que precisavam, ele sempre estava disposto a estender a mão. Este era o Jó, um homem de um caráter extraordinário, um homem que falta-nos adjetivo para qualificar o seu caráter, a sua moral, a sua dignidade, a sua honestidade. Eu me lembro, e isso há muitos anos, eu fui buscar ele lá no sítio que ele tinha aqui próximo ao Murtinho. Eu fui buscar ele, um garoto, um jovem de 21 anos, para o seu primeiro emprego aqui na cidade. Eu fui buscar ele, peguei o carro, soube de uma vaga que tinha uma determinada empresa que prestava serviço na época, a Pisa, e fiquei sabendo, e à noite fui buscar ele lá, fui lá no sítio e avisei dessa vaga, e ele veio. Ele era professor, ele dava aula lá na escola do sítio que ele, a família possuía. E ele veio e entrou nessa empresa e, olha, num serviço assim, braçal, muito difícil, mas o caráter e a dedicação dele pelo trabalho foi tanta que menos de um mês, 15 dias depois que ele estava nessa empresa e ele entrou trabalhando braçalmente na empresa, literalmente, meus amigos, ele entrou fazendo valeta com uma picareta aí nessa empresa. Mas a dedicação dele pelo trabalho, o empenho foi tão grande que 15 dias após ele foi chamado para o escritório dessa empresa e eu tive o privilégio de ver ele crescer, estudar, se formar, se tornar esse profissional que ele foi dentro da empresa de vocês, honesto, sincero. E o seu Penila mencionou nas suas palavras que ele amava a Braspaine, que ele amava a empresa. Vocês de dentro falam isso, tem uma conotação, mas a gente de fora, que não está aí dentro da empresa, temos assim, me parece que até mais legalidade para dizer, porque era a conversa dele, era quando a gente conversava, como ele elogiava a empresa, como ele elogiava os diretores, como ele tinha paixão pela empresa, pelos colegas de trabalho. Olha, eu confesso a vocês, eu nunca, nesses 34 anos que conheci, convivi com o Joaquim, eu nunca ouvi o Joaquim tecer um comentário negativo sobre qualquer pessoa. O Joaquim tinha um coração extraordinário, amava os seus colegas de trabalho, amava a família, amava a igreja, amava a empresa, amava os superiores. Um moço respeitoso, conviveu dentro da minha casa, com a minha família. Conheceu, quando eu conheci ele, minha filha mais velha tinha 1 ano. E ele tinha e nutria por ela e ela por ele um carinho enorme. Cresceu vendo ele, admirando ele. E hoje é casado, é profissional, mas era alguém assim, pela qual ela nutria um grande carinho, pela forma carinhosa, respeitosa, como ele sempre tratou a todos. Alguns de vocês mencionaram o abraço do Joaquim. Como vai nos fazer falta? Aquele abraço apertado, verdadeiro, sincero. Como vai nos fazer falta? O que aconteceu com ele foi uma fatalidade. Uma fatalidade. Porque aqui de fora, eu conhecia muito bem, convivia com ele, o cuidado que ele tinha. Nesse tempo de pandemia, o Joaquim andava dentro do carro, ele sozinho dentro do veículo dele, de máscara, protegido. Ele tinha um cuidado muito grande. Foi uma fatalidade. Nos deixa um vazio enorme aqui na nossa comunidade, na igreja, na minha família. Um vazio enorme ele deixa. A nossa próxima celebração presencial que nós teremos será no próximo domingo, faremos uma celebração de comunhão e eu estou aqui me preparando como
vou estar na igreja e lembrar dele, tudo que ele fez, participou da diretoria da igreja, sempre muito envolvido. Então, as saudades são eternas. Quero, neste momento, mais uma vez abraçar a Rosane e seus filhos, Javan, a Gabi, a Thaisa, pessoas do nosso coração. A perda é irreparável pela dignidade, pela pessoa honesta, sincera, que amava a todos indistintamente, grandes, pequenos, pobres ou ricos. O Joaquim era uma pessoa com esse coração. Mas, como diz um versículo bíblico, ele combateu o bom combate, acabou a carreira e guardou a fé. O sábio Salomão, no livro de Eclesiastes, no capítulo 3, ele diz que há um tempo para todo propósito debaixo dos céus. Há tempo de nascer e tempo de morrer. É difícil para nós, humanos, na nossa humanidade, na nossa finitude, entender os propósitos do Criador. Nós gostaríamos muito que ele continuasse conosco. Eu disse outro dia, tudo que era possível fazer foi feito. A empresa fez o que era possível. A ciência, a medicina fez o que era possível. Os amigos, nós como igreja, vocês, os colegas de trabalho, fizeram o que era possível, rezaram, oraram, pedimos a Deus. Mas a soberana vontade de Deus prevaleceu. Porque a vida é assim. Há tempo de nascer e há tempo de morrer. Eu quero agradecer a Deus pelo privilégio de ter convivido com o Joca esses 34 anos. Eu quero agradecer a Deus pelo filho que ele foi, pelo amigo que ele foi, pelo profissional que ele foi, pela pessoa digna que ele foi. Ele deixa um legado, ele deixa um exemplo de cristão, um exemplo de pai, um exemplo de esposo, um exemplo de profissional, um exemplo de alguém que valoriza as oportunidades que lhe são dadas. Um exemplo de um profissional que dedicou, como vocês muito bem sabem, a sua vida em colaborar com uma empresa. Ele foi um colaborador aí dentro, mas fora da empresa, fora dos escritórios, fora do convívio com seus pares, com seus colegas de trabalho. Ele era a empresa, ele tinha esse coração, ele valorizava, ele defendia. Então, ele deixa um legado para os filhos, ele deixa um legado para todos nós, um exemplo para todos nós. Que o Senhor, nosso Deus, que na sua soberana vontade, achou por bem recolhê-lo, levá-lo para casa. A gente costuma dizer, ele voltou para casa. Ele voltou para os braços do Eterno. Ele voltou para o seio do Pai. Deus, na sua soberana vontade, entendeu que era hora dele partir. Deu a ele esses 55 anos de vida que ele viveu de forma digna, repetindo mais uma vez, deixando um legado, um exemplo para todos nós. Eu não sei, nenhum de nós sabemos quando é que vamos partir, mas todos os dias que Deus me conceder nessa vida, com certeza eu vou me lembrar desse grande amigo e dos exemplos que ele deixou para a nossa comunidade, para a família e para os seus amigos. Deus o chamou antes de nós. Amanhã pode ser eu, qualquer um de nós. Que a gente persiga esse exemplo de vida, de dignidade, de honestidade, para que quando terminarmos a nossa carreira também nesta vida, a gente possa guardar a fé no Senhor Jesus Cristo e ter a convicção de que nós estaremos partindo para um lugar melhor do que este mundo. Com certeza, ele está num lugar muito melhor. Ele terminou a sua carreira, combateu o bom combate, acabou a carreira, guardou a fé e deixou para nós esse legado extraordinário. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado, Arielle, pelo contato, pelo convite. Muito obrigado aos diretores, aos fundadores da empresa, aos colegas de trabalho. Muito obrigado pelo carinho que vocês sempre tiveram com o nosso Joca. Muito obrigado. Conte com as nossas orações
com as nossas súplicas a Deus, que Deus continue abençoando cada um de vocês, que Deus continue abençoando essa empresa, seus fundadores, diretores. Nós aqui continuamos intercedendo e orando para que Deus proteja a todas as nossas famílias, a todos os seus funcionários, que Deus os guarde, os livre de todo mal. Que Deus os abençoe, em nome de Jesus. Muito obrigado. Muito obrigada, meu pastor. Eu gostaria de chamar agora a Nath para nos dar a palavra final. A Natália. Boa noite. É um momento bastante delicado para a nossa empresa. Bastante delicado falar de uma pessoa como o Joaquim. Desde que nós soubemos que o Joaquim adoeceu, foi um momento de muita angústia para nós. Enquanto família Pinila e enquanto família Braspain e Braslamb. Nós nos unimos em oração pelo Joaquim e nos unimos para viabilizar o melhor tratamento possível. O que a gente conseguiu achar que era que podia dar uma perspectiva para o Joaquim, nós fizemos. Isso foi muito bonito, assim, porque foi um trabalho em equipe, várias pessoas se unindo e tentando viabilizar, ir atrás para a gente conseguir o melhor para o Joca. Nós tentamos interceder, mas Deus decidiu que o ciclo dele tinha chegado ao fim. E como é difícil para nós compreendermos isso, né? Como é difícil a gente entender essa decisão. O dia que o Joaquim partiu foi muito, muito difícil para todos nós. Foi, eu acho que um dos dias mais difíceis para a história da nossa empresa. Mas depois desse dia, a partir desse dia, a gente começou a viver um momento muito especial. Porque como o Joaquim construiu histórias bonitas e como ele tocou a vida de tantas pessoas. A gente começou a compartilhar e a ouvir diariamente de várias pessoas momentos tão especiais. Ele fez tanto em tão pouco tempo, sabe? Que privilégio nosso de ter podido compartilhar com ele, de ter conhecido o Joaquim, de ter conhecido a simplicidade dele. E uma das coisas que chama atenção é que não tinha uma pessoa que não simpatizasse com ele, não tinha. Eu não conhecia, assim. Então, aqui, nós deixamos a nossa homenagem. Como o pastor Célio falou, ele vai ficar na nossa memória e nos nossos corações, sem dúvida. Gostaria de registrar aqui os meus sentimentos à família. Sintam-se abraçados pela nossa família Braspain e Braslamb. O Joaquim faz parte da nossa história. Não há quem lembre do Joaquim que não lembre dele com o uniforme da empresa, né? Então, a nossa história e a história do Joaquim está entrelaçada. Agradeço a todos que estão nesse momento conosco. Nesse momento de comunhão, né, pela memória do Joaquim. E para encerrar esse evento, eu gostaria de convidar a todos de nós fazermos a oração do Pai Nosso. Cada um aí no seu ambiente, né, pensando na memória do Joaquim. E com certeza ele cumpriu com o seu propósito aqui com a gente. Vamos lá? Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o nosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu.
Pão nosso de cada dia, de cada hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofende. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glória para sempre. Gostaria de agradecer a presença de todos. A gente encerra aqui agora com esse Pai Nosso. Uma boa noite a todos e muito obrigada.